eu e ele. Ele e eu. Nossa, que luxo. Área de lobby aqui no programa, gente. Vocês não sabem como eu amo gravar essa loja. Porque tem tudo que eu amo aqui. Tem tudo que precisa, tudo. Né? Ai, ah, e André, bom. Hoje a gente vai falar em especial pro Dia dos Pais, não Vamos. É? Porque ninguém sabe o que vai dar pro Dia dos Pais, não é? É verdade. Tem que dar um presente criativo, chega de mês, chega de... Diferente, de gravata, enfim. Chega, né? Chega. Então, ó, a gente vai mostrar que aqui na loja tem coisas lindas e super criativas. É. Tem um canto só pro papai aqui, né? Já começa com umas miniaturas de instrumentos musicais. Olha que bárbaro, pro pai pra que quem gosta, gosta não é? Tocar uma guitarra. Enfim, tem desde A a Z. Olha que amor! Desde A a Z, olha que tudo. Não, e olhem que legal, gente. Isso é um assim, puff, Carmen. Ai, é um puff? Tá com 30%, olha que show! Ainda tem um monte de coisa. Ai, o presente do Dia dos Pais ainda tem desconto. Esse daqui tem ainda que vai até o dia 28. Tá. Então dá pra aproveitar então e pegar. Então tem que comprar pegar. Antes, porque o Dia dos Pais é no início de agosto. É, então assim já tem um desconto até o dia 28. Olha que legal isso aqui pra guardar as rolhas. Isso aqui essa também são caixas de machucarias maravilhoso, lindo. Do Paulo Pezzotti também, legal. É muito presente. Tem muita peça de design. Quem disse que o pai não gosta de ganhar uma Volusca, mas né? É claro, um cheirinho gosta, gostoso, né? Maravilhoso. Ai, meu ó. Deus. Perfeito. Muito bom, perfeito. Kitzinhos para banheiro, o que mais que temos aqui, ó? Luminárias. Olha que cofres. Olha que legal. Isso é uma coqueteleira pra gente fazer um coquetel, um drink pra aquele pai mais moderno que gosta de receber visitas. Não, até esse móvel tá super bacana, bacana, né? Diferente. Super diferente. Gente, olha essa luminária aqui, isso é maravilhosa. E olha aqui. Olha aqui. Não, tem peças muito bacanas, quadrinhos, super originais. Esse é um cantinho, mas não tem tudo, gente. Porque tem espalhado pela loja muito mais coisa. A gente quer mostrar aquela parede especial. Vamos lá. Então, ó, o nosso câmera vai vir junto conosco pra vocês irem vendo as coisinhas que tem na loja. Isso aí, nós estamos mostrando. Não, e ainda tem toda a Patrícia Maranhão, olha, com 20% até o dia 28. Até o dia 28. Então, vamos lá pra parede lá de trás, né? Que é essa parede, André? Então, cara, eu tô encantada! Luxo. Chegaram esses quadros do J. Borges, ó, maravilhosos, que todo mundo já conhece, é um trabalho não, artista. Tá incrível, tá incrível. Incrível. Essa parede tá linda de morrer. Muito legal. É? Chegou muita coisinha de madeira também, muita coisa em ferro. Isso aqui tudo só gente tem coisas lindas. Porque eu amo é as coisas da Lobby. Né? E eu entro aqui, gente, não sei porque eu só consigo pensar em cozinha, botar coisa na minha cozinha. Sim, é porque é muita coisa linda, né? Pois é, a gente ama. Verdade. Eu acho que também é porque a gente sente aquele cheirinho do café. Café. Sabe o que é um lugar que tá sempre com cheirinho de bolo? É a Lobby. Ai, tem coisa melhor. É uma mistura de coisas boas. Ó, Marilã, quase esquina com a 24 de outubro. Se não vier aqui, não sabe o que tá perdendo. É verdade. Né? Então tem que vir aqui, porque isso aqui ó, é um mundo. É um mundo dentro de Porto Alegre. É, exatamente. Né? E ainda por cima a gente encontra ele. Delícia.